estruturas cuja construção datam de mais de 4.500 anos atrás, um verdadeiro mistério sobre quem ou o que as teria construído. Templos impressionantes e cercados de muito misticismo, que nem com o advento da tecnologia moderna são capazes de responder a questões há muito pretéritas. Hoje apresentamos pirâmides, construções misteriosas e enigmáticas da história ou verdadeiras torres de comunicação entre a Terra e os mundos de outras galáxias. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olha. Sabe-se através de pesquisas recentes que já foram identificadas entre 118 a 138 pirâmides egípcias. Porém, as mais famosas são as pirâmides de Gizé. Família, as pirâmides na sua maioria foram construídas para serem o último descanso dos faraós antigos e suas rainhas, bem como uma espécie de depósito de seus pertences pessoais mais valiosos. Especula-se que foram utilizados centenas de milhares de trabalhadores para construí-las, já que as mesmas são constituídas de enormes blocos de pedras com mais de 2 toneladas cada. Dentro das pirâmides, está repleto de salões, câmaras mortuárias, corredores estreitos. E entrando nesse mérito, recentemente foi encontrado por um grupo de arqueólogos um túnel de 9 metros sob uma das 3 pirâmides de Gizé. Isso nos mostra o quão misteriosas elas são e muito ainda há para ser descoberto. Agora convenhamos, o que é mais inacreditável é o fato da pirâmide de Quéops ter sido construída utilizando-se aproximadamente 2 milhões e 300 mil blocos, a maioria pesando 2,5 toneladas. Porém, muitos blocos pesavam até 80 toneladas. Olha isso! Daí eu me pergunto, como eles faziam para erguer um peso destes a uma altura de até 147 metros? Foi então que surgiu a teoria dos extraterrestres terem vindo à Terra no passado e terem orientado os egípcios na construção das pirâmides. Aquela raposa velha esperta. Sem contar o fato delas estarem perfeitamente alinhadas em relação aos pontos cardeais, o que é impressionante para a época em que foram construídas. Os mais céticos dizem que eles teriam usado a posição de 2 estrelas no céu para conseguir este feito fantástico. E vocês, o que acham de tais afirmações? O miserável é um gênio! Como as pirâmides de Gizé são a única das 7 maravilhas do mundo antigo que ainda continuam de pé, os arqueólogos têm de tomar bastante cuidado e diversas precauções ao realizarem seus estudos na estrutura, minimizando ao máximo possível danos nas estruturas do lugar. Historicamente falando, é importante lembrar que a pirâmide de Quéops, até 1889, era o monumento mais alto construído por mãos humanas até a construção da Torre Eiffel lá na França. Então, devido a tanta importância, o único modo de se pesquisar as pirâmides é através do emprego de tecnologias não invasivas em locais inacessíveis aos humanos, obviamente. E como exemplo dessas tecnologias, citemos scanners térmicos e infravermelhos, bem como endoscópios, sem contar em simulações 3D para análise do interior das pirâmides. Tudo que há de mais moderno, a serviço do mais antigo. Muitos ainda acreditam que dentro delas está repleto de armadilhas e câmaras secretas cheias de tesouros, bem como maldições para quem ousar entrar e tocá-los ou levá-los de lá. Segundo a crença dos antigos egípcios, eles deixavam os pertences dos faraós e de suas rainhas junto aos seus corpos mumificados, pois achavam que um dia eles voltariam para reivindicar seu trono e precisariam de suas coisas pessoais para tal. Portanto, acordá-los do seu sono antes do tempo estava fora de questão, e segundo as lendas antigas, era passível de punição e maldição para toda a terra, e eles acordariam desse modo. Família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana, voadora no like, deem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui!